Quinta semana ne deputado mandato legislatura danen hahu plenaria e uma fukum parlamento nacional. Cumprir e fazer cumprir a Constituição e a lei. E dedicar toda a minha energia. E relorando a huluk ba mandato legislatura danen, deputado Fonsira halu juramento no halu eleição ba único candidato presidente parlamento nacional, deputada Maria Fernanda Lai, nebe bancada sinerte no PD propõe. Resultado eleição Maria Fernanda Lai, eleita ho voto a favor hat nulo resen lima, contra zero no abstenção sa nulo resencia, no branco idan. Ha foi eleito Maria Fernanda Lai, lidera quedas mesa Parlamento Nacional. Antes do encerramento, ha convido... Maria Fernanda Lai, no dar feto da huluk nebe, maxai presidente Parlamento Nacional e a história Timor-Leste. E a plenária da Huluk Nemos e a substituição husi deputado bancada Sinerte, Kairala Sanano Gusmão, ba deputado Domingos Augusto Decker, deputado bancada PLP Tauru Matanruak, substitui husi deputado Abel dos Santos, deputado bancada Fretilin Francisco Guterres Lolo, substitui husi deputada Sancia Florencia Paixão Banu, Maria Alcatiri substitui husi deputado Antoninho Doutel Sarmento, no deputado Lere Anantimur substitui husi deputado Dario Madeira. Adere Tusimenis, Jaimur Santos, GMN.